Bom dia, pessoal. Vou fazer esse vídeo aí, ó, mostrando um barulho estranho aí que tá no motor da minha Pop. Pop ano 2018. Vou ligar ela aí que o motor tá frio, só pra tá mostrando o barulho que tá fazendo. Olha o barulho que tá fazendo, pessoal. Com o motor frio, ela quando liga pela primeira vez cedo, ele fica fazendo esse barulho. Eu vou estar levando na oficina para ver qual que é o defeito. Depois eu passo aí qual que é o problema e quanto que gastei aí com o conserto. Olha o barulho que faz, ó. Parece uma mola, um rolamento solto, uma coisa assim. Mas é isso aí, eu vou estar levando na oficina, depois eu faço outro vídeo.